Deu passe na frente, pode pintar o gol, bateu cruzado! E é gol! Do Porto Velho! É a virada heróica da locomotiva de Rondônia! O levantamento na área, bola, olha o gol! Gol do Porto Velho! A cobrança da falta, viagem da bola. Comemora muito ali o Vinícius Lopes, camisa 9. O tempo passa rápido demais, jogo bom. Padelo, cruzamento é bom, olha o lance, olha o gol! Vitor Hugo, pé esquerdo, de aí, na trave, não entra! Balão, que balão do Fogaça, Carlinhos, Vitor Hugo, ficou com ela dominada, ganhou! Invadiu a área para a esquerda, batida, Renato! Esquerdo, está com confiança na batida, Renato pegou, largou, pega o goleiro, ela não sai, fica com a bola, Renato. Julião, volta, recupera, olha ele aí, é o Vitor Hugo com a bola. Do lado de lá, que bom passe, Julião. Bom passe, dominou na entrada da área, e ficou curta a bola, Padela, em velocidade, colocou na frente, são dois contra ele, boa abertura de jogo, deu uma travada na poça da Gonchu, 51, chegamos a 50, cruzamento na área, quem é que chega no desvio, que bola perigosa, perigoso, Padela, de pé direito, na trave, no trave. Lion, zagueiro, o cruzamento é bom, chegou, pintou, olha o gol, na trave, não entra, Thiago. Dela, caiu, pediu a falta, tá valendo, já rapidinho se levantou, bonita jogada, invadiu a área, o passe pra trás, olha a chegada, na firme defesa do Renato. O Padela driblou, pintou, o passe pra trás, a bola desviada, Thiago. A bola, levantou, tocou na entrada grande área, rolou, quem sabe agora, quando vai sobrar.